Bora desmontar, ver o que é? Fala aí, rapaziadinha, começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu tô com um Ford Ka, deve ser modelo, acho que 2010. Chegou aqui pra mim hoje aqui, com batida diferente do motor. Vamos dar partida ali. O vídeo você pode gravar de qualquer jeito, depois edita, besta. Vamos dar partida nele aqui pra ver o que tá acontecendo. Misericórdia. Lembrando aí, se você não é inscrito no canal, já se inscreve no canal, já deixa seu comentário, deixa seu like, é muito importante. E assim o YouTube vai, ó, mandando aí as dicas aí que eu tenho pra vocês aí. Vamos descobrir o que tá acontecendo com o Ford Ka? Vamos dar uma partidinha nele aqui pra... Ó, ele pega normal, com a luz da injeção acesa. A boca ali não tá boa não, hein? Deu pra escutar aí? Bora desmontar, ver o que é? Vou ver se eu consigo filmar tudo e o passo a passo aí pra gente descobrir junto o que é. Se você tem um Zetec Rocan, às vezes o seu problema pode ser esse. Bora lá? Bom, eu ainda não sei, mas vamos localizar. Vamos fazer um checklist aqui, o que tem de errado, o que tem que ser certo. Os barulhão não pode ser de tucho. Vou pegar uma coisa mais pesada aqui. Barulho muito forte, barulho seco. Os tuchos carregados. Corrente aparentemente, ó, guia de corrente está solto, está quebrado. Ó, eu acho que eu já achei, rapaziada, ó. Achei. Ó, se liga. Quebrou. Tudo aquele barulhão por causa disso aqui, ó. Positivo?
Então é isso aí, rapaziada. A princípio, como vocês podem ver aí, ó, já localizado já o defeito. Mas para concluir, vamos tirar a corrente aqui, tirar o tensionador, pegar o outro pedaço lá do guia. Olha como é que ele tava solto. Acho que esse aqui ele só tava batendo ali, balançando. Vamos aproveitar e fazer uma revisãozinha, dar uma lavada e montar de novo. Então, como vocês podem ver aí, a princípio é só isso aqui, né? E eu vou tirar o kart agora pra gente acabar de concluir. Fechou? Então aqui não tem segredo. Aqui vamos colocar aqui ele em PMS, né? Colocar o comando em PMS. Zetec Rocan. Não sei se vocês vão conseguir ver aqui, ó. Ó, cadê? Tem uma setinha aqui, ó, que deixa ele em PMS aqui, o comando no ponto. E vamos tirar aqui a vela aqui, né? Para conferir na hora de montar lá. Então tá, aí depois dele colocado aqui no PMS aqui, solta o tensor ali, ó, muito fácil. E na hora de montar lá, se você tiver dúvida, eu vou ver se eu consigo mostrar para vocês lá. Tem um... Não vai ser possível mostrar aqui, porque ele tá com essa capa aqui, ó. Mas ele tem um ressalto ali, onde que mostra o ponto certinho. Mas eu colocando ele lá em cima, lá na hora de eu montar, vou ver se eu consigo mostrar pra vocês, ó. Então vamos lá, o segundo passo é esse aí. Colocar o comando e pistão motor no PMS, para nós poder soltar aqui, tirar o tensor lá e tirar a corrente. Bora, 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 bora. Esse tensor aqui, vamos substituir ele. Ele tá bem sujo. Tem uma galeria aqui, ó, orifício. Esses orifícios aqui, se ele entupir, aí ele não funciona do jeito certo, né? Vamos trocar ele, colocar um novo limpinho. Esse aqui é o tensor, ó. Ele vai uma roelinha de bronze aqui. Beleza? Agora aqui, gurizada, vamos soltar esse parafuso aqui, ó, pra sacar essa polia e tirar a bomba. Tirar a bomba, que ela já vem já sai com o pescador aqui, ó. E aí a gente tem acesso aos dois tensores, os guia e a corrente de comando. Galerinha, então vamos lá, recapitulando aqui, ó. Lá em cima lá já tinha deixado lá já no ponto, já soltei a polizinha lá que segura a corrente de comando. Aqui, ó, aqui dentro aqui vai a polia, né, que segura a bomba de água. Aqui, ó, já tirei ela, já soltei. Tá solto aqui. Então aqui que tá o segredo aqui. Falar, tem que tirar o cabeçote. Não precisa, rapaziada. Aqui, ó, solta os parafusinhos aqui, que segura o pescador aqui, ó. Olha o tanto de parafuso ali solto. Esse aqui já é da bomba de óleo. Então aqui ela já tá solta já, ó. Soltou, tá vendo? Agora aqui nós precisa só desencaixar esse suporte aqui, ó. Pera aí. Devagar, devagar, devagar. Ai, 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 ai. Ah lá, soltou. Soltaste, soltaste. Opa. Bora, meu filho, bora, meu filho. Aí. Calma, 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 calma. E voilá, a bomba de óleo tirada. Vamos deixar ela aqui num cantinho aqui. Tirar esse suporte aqui. Vamos deixar aqui. E chegamos na onde eu queria. Aqui eu vou dar uma conferida nesses mancal aqui.
tem nada de errado aqui não. Apesar que o carro tá trabalhando sem óleo. Então tá aqui, ó. Ó. Isso aqui trabalhando solto, sem tensionar a corrente. Tá vendo aqui, rapaziada? Ó. Aqui nós vamos soltar esse parafuso, torque. Esse, pistão PMS, comando no ponto. Soltei aqui, soltei aqui. O cliente trouxe o guia, tensor. Fechamos de novo. Beleza? E marcha no progresso. Vocês acreditam que aquele barulhão todo era só por causa desse guia quebrado aqui? Olha a bagaceira aí, ó. Então tá aqui o kit tensorzinho. A corrente tá trabalhando solda lá dentro, né? Vamos aproveitar e trocar o tensor. Eu passei pro cliente pra nós trocar a corrente. Não sei qual que é a dele, aqui o certo é nós trocar a corrente, tá? Ela deve ter delatado. Beleza?